Fala, Arthur, sou de Mossoró, Rio Grande do Norte. É. E rapaz, eu queria que você me ajudasse a clarear aqui, tirar uma dúvida. Bora. Porque eu já ando de moto já tá com 3 anos. Tirei a carteira em 2019. Já vai fazer 4 anos no final desse ano. E eu sempre andei de Biz. Acho que eu tirei a carteira só de van Biz. E eu juntava dinheiro, né, pra comprar uma moto melhorzinha. Esse tempo que eu tô com essa Biz juntando dinheiro. E meu desejo mesmo, sempre tive muita vontade de comprar a 500F, CB500F da Honda, mas eu vi nesses 2 anos a moto subir 20 mil reais e saiu do meu orçamento. Tem condição não, e meio, eu acho que não vale esse valor todo não. Aí agora, eu tô com dinheiro pra comprar uma Fazer 250 ou uma Twister, CB Twister 250, posso comprar à vista. Boa. Mas eu tô naquela de esperar um pouquinho pra ver se em 2023 vem uma moto melhor, novidade, alguma novidade. Pelo Opa. menos um farol de LED, um na Twister, um marcador Boa, de marcha. garoto. Tanto na Twister quanto na Fazer que não tem. Boa, garoto. Só que aí agora apareceu uma oportunidade de comprar uma Fazer 2022, fabricada 2021, mas já modelo 2022. O cara tá me querendo vender por 21 mil reais. Tá com 2 mil reais só, ou 2 mil quilômetros rodados só. E eu tô pensando. Tô considerando muito, acho que eu vou acabar pegando ela mesmo. Porque tá num preço bom, eu vou economizar, né? Por mais que as do ano que vem eu acho que não. Provavelmente só vai vir com diferença nos adesivos que abriu a cara com mesmo. É. E se vier com novidade, vai aumentar muito o preço. Hoje aqui já tá a Garoto Twister, esperto, aqui tá né? Arthur é dos meus. 24.500, mas a com ABS. E a Yamaha Fazer 250 tá saindo por 24 à vista. Entre essas duas, eu prefiro a Fazer pelo design, que eu acho ela bem mais Eita, bonita. Arthur. Mas como eu ando muito com garupa, com minha esposa, era bom a Twister. Mas nada que não possa resolver, né? Pegar aquele banquinho da melhorada. Mas enfim, desculpa estar estendendo muito esse áudio. Não, tá Se legal, puder responder, me dá uma ajuda aí. Agradeço muito. Valeu, um beijo. Arthur. Arthur, um beijo. Você é dos meus. Um beijo para todo mundo de Mossoró, Rio Grande do Norte. Um beijo, Arthur. Gostei de ouvir você. A sua sensatez, tranquilidade, o senso de esperar, de observar, ter o dinheiro e saber a hora de comprar. Viu uma oportunidade. Eu tô aqui dividido entre o que você me disse e o que o meu querido Samir Nader tá dizendo aqui. Samir já tá aqui doido. Guarda o dinheiro, guarda o dinheiro. Espera, espera. Samir tá aqui no chat falando. Espera, espera. Tô contigo, Samir. Tô contigo. Mas tem uma oportunidade aí que o Arthur citou. Uma moto, uma Fazer, a moto do jeito que ele quer. Boa. 2021, com 2 mil quilômetros rodados, né? 2022, fabricado em 2021, com 2 mil quilômetros rodados. Então, Arthur, se você tem uma referência dessa pessoa, você conhece a pessoa, né? Leva no mecânico para ele avaliar, ver se a moto tá bem cuidada, né? Mesmo tendo 2 mil quilômetros somente, tá zero, cara. Leva pro mecânico de confiança sua para ele dar uma olhadinha e dizer: Ó, Arthur, tá boa. Se tiver boa, cara, fecha o negócio. Eu acho que é uma boa. Ou faz como o Samir tá falando aqui: espera, guarda o dinheiro, aplica. Mas eu acho uma boa oportunidade aí. Mas o que eu quero muito que vocês pensem e analisem é o senso do Arthur. Eu não discordo do Samir, não. O Samir tá aqui no chat: espera, espera, guarda o dinheiro. Mas olha que legal, que eu queria muito que vocês. Copiassem esse raciocínio do Arthur. Ele tem o dinheiro e ele tá esperando. Ele é o pescador. Ele tá lá. Ele não tá doido pra gastar o dinheiro. Tome meu dinheiro, por favor. Ele tá naquela, ó. Tô com dinheiro, eu quero alcançar aquele objetivo. Eu queria uma F, uma 500F, mas eu não pago 20 mil reais a mais. Nem cogitou entrar num financiamento, prestou atenção, que ele nem citou em financiar. Ele falou: eu tenho o dinheiro para comprar uma Twister, que é o que eu quero. Mas eu não vou pagar 20 mil a mais. É muito legal ouvir isso. Porque mostra para vocês, prova que não tem, a gente não tá cercado só de trouxa. Estamos cercados de trouxas. Mas a gente tem muita gente que sabe pegar o dinheiro e aplicar, e esperar, fazer a compra consciente. Mas muita gente. E aos poucos a gente vai passando essa mensagem. Mesmo que o canal seja pequenininho, que eu esteja falando aqui para minha bolha. Pô, a gente tá. Vamos reverberar isso aqui, compartilha o vídeo. Vamos lá, reverbera para mais pessoas. Fala para as pessoas aqui, ó. Teve um inscrito, tio Chico, que fez, pensou assim e achou uma boa oportunidade. Uma Fazer 2022, fabricada em 2021, com 2 mil quilômetros rodados por um preço interessante.
Por quê? Porque ele guardou o dinheiro. Por isso que eu digo para vocês, você com dinheiro guardado, aplicado, numa aplicação que você possa retirar no momento ou num curto prazo, você pode observar em uma moto usada de um trouxa, não tô dizendo que o cara dessa fez é trouxa não, tá? Mas de um trouxa lá que em 2020, 2021 comprou na afobação e não conseguiu pagar, você vai lá e eu compro. Paga à vista, uma moto praticamente pouco rodada. E eu repito, não estou falando que essa pessoa que vai vender para o Arthur é trouxa. Mas tem um monte de trouxa que fez consórcio, fez financiamento, não conseguiu pagar, simplesmente porque não pensou, não raciocinou. Então você que raciocina, você vai fazer como o Arthur. Tá lá com dinheiro aplicado, dinheiro lá para comprar à vista e vai pegar uma moto praticamente pouco rodada. Vale a pena. Então Arthur, boa, gostei, cara. Exemplo aí para a galera. E Samir, tô contigo, velho. Tô contigo, mas apareceu uma oportunidade aí pro Arthur, né? Gostei, eu fico orgulhoso, velho. Fico felizão, velho. Porque eu vejo que a parada tá funcionando, entendeu? Mesmo que a gente alcance, sei lá, cada, sei lá, 100 mil pessoas, eu alcance uma. Não importa. Fiz a diferença. E essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo está aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/Chico Sepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.